Terra Vermelha, paisagem do interiorzão. A gente viaja, mas encontra o personagem. Ei, tá bom? Tudo bem, não? Legal? Tranquilo? Ele é dono de um posto de gasolina numa cidade pequena, 7 mil habitantes. Você já jogou em estádio com mais gente do que essa cidade aqui? Já, olha, já, hein? No mínimo aí com 10 vezes mais ela aí na Europa, 10 vezes mais. As lembranças, nem é preciso puxar muito pela memória, dos 10 clubes que defendeu, aquele que marcou. E o Internacional, né, pela grandeza do time, pelas pessoas que tinham jogamento, Tafarel, Bonamigo. Não foi do tipo de jogador que enriqueceu com a bola, mas toca a vida. Já formei uma filha, estou formando a outra, falta mais 2 anos, vivo bem, moro numa casa boa. Esteve naquela Portuguesa vice-campeã brasileira em 1996. Na Portuguesa, vindo da Europa. Infelizmente, os dois jogos finais eu machucado, fiquei fora. Porque eu emendei dois campeonatos, da Europa e do Brasil, não tive férias. Aí tive um problema muscular que não teve condição de recuperar. Mas só de fazer parte daquele elenco, daquele plantel, acho que do todo, do vestiário em si, né? Umas pessoas muito boas. Acho que por isso nós chegamos onde nós chegamos lá a ser vice-campeões. Lamenta até hoje o título que não veio. Eu acho que faltou um pouco a gente ser mais ousados em certos momentos do campeonato. Ser um pouco mais ousado, assim, acho que atacar mais, a gente procurar se defender muito. Acho que faltou um pouco de ousadia só. Lamenta e tanto ter ido muito cedo para o futebol português. O que parecia ser uma chance e tanto, de certa maneira, não o deixou explodir por aqui. Mas saí com 20 anos de idade, eu fui vice-artilheiro do campeonato paulista naquela época, com muitos times me querendo, Flamengo e mais outros. Mas apareceu primeiro o Boa Vista de Portugal e o Major ofereceu uma quantia que naquela época o Botafogo foi excelente, pagou todas as suas dívidas. Eram 100 mil dólares, isso em 86. Ele jogou profissionalmente durante 18 anos. Parou com 35 anos de idade em 2001. Parar foi complicado. O que fazer depois da bola também. Até que um posto de gasolina entrou na vida dele. O ex-atacante Nelson Bertolazzi, depois das chuteiras. Tem saudade do futebol? Tenho, muita. Foi difícil parar. Foi? Foi difícil, que até hoje eu continuo jogando. Eu jogo de toda quarta, todo sábado, dou minhas corridas semanais. É difícil. A gente vê, eu não gosto de ver muito para jogo pela televisão. Ainda tentou ser treinador, até que um dia... Foi um achado, cara. Foi uma coisa... Eu tinha um dinheiro para investir, acabei de falar, a terra não tinha condições de comprar, era muito caro. E um amigo meu falou, pô, tem um posto assim. Guatapará, uma cidade pequenininha, 7 mil habitantes, menos de 30 quilômetros de outra cidade pequena, Pradópolis, onde ele nasceu. Já são quase 2 décadas no único posto da cidade. Ele, os funcionários e o irmão, que toca o posto com ele. Do futebol profissional, as lembranças e certa distância. Você não tem amigo, não pensa que todo mundo é teu amigo, não. Eu venho de uma geração, de final de 80, 90 todo e começo de 2000. Eu acho assim, aí tinha mais amizades. Eu converso com os jogadores hoje, que tem umas amizades com alguns. E o Michel, a gente mudou muito. Nelson Bertolazzi, depois das chuteiras, um tipo de centroavante que esbanja confiança.